Galerinha, hoje nesse vídeo eu desmontei a motorizada toda. Já era uma coisa que eu queria fazer há muito tempo. Porque, galera, vocês lembram aí quando eu montei a bicicleta motorizada, como que ela tava linda, maravilhosa, tava do jeitinho que eu quero. E com o tempo aí vocês viram aí que ela meio que deu uma acabada, né? Então, tipo assim, eu não gosto de andar com minhas coisas, tipo assim, jogadas, né? E também, pô, tô mostrando pra vocês aqui um conteúdo, ensinando vocês fazerem várias coisas aqui no YouTube, tipo, véi, com a motorizada desse jeito. Sabe? Então, eu, tipo assim, eu tenho que mostrar o melhor, deixar a motorizada top pra vocês aí falar, pô, o cara tem autoridade, o cara tá motorizada foda. E, tipo assim, o cara sabe o que ele tá fazendo, né? E fora que o cara também é cuidadoso com as coisas dele. Então, o que ele tá falando aqui pra mim fazer, realmente funciona e realmente é uma coisa que vai favorecer também a minha motorizada, né? Então, tipo assim, não vai ter pra ele estragar ou algo do tipo assim, né? E galera, eu vou mostrar pra vocês aqui, antes de eu te mostrar a motorizada como que ela tá, vou fazer uma pequena comparação aqui pra vocês entenderem por que que eu quero fazer isso mesmo real mesmo. E galera, eu vou fazer o seguinte aqui, tá? Antes de eu mostrar a motorizada como que ela tá hoje, vou mostrar pra vocês aqui um pequeno videozinho aqui que o editor vai colocar pra vocês, de como que a bicicleta motorizada tava, né? Quando eu montei ela. Pra quem não sabe, eu montei a bicicleta motorizada do zero, literalmente do zero, eu comprei tudo novo, né? Então, editor, coloca o videozinho pra galera aí pra não ficar muito enrolando de como que a bicicleta motorizada tava. Depois de horas, consegui terminar a bicicleta motorizada e vocês já conseguem ver a diferença? Oh, olha pra vocês verem, meu Deus do céu, a bicha mudou totalmente. Mas você, oh, falar pra vocês, só que tá meio sujo, né? Mas tá bom. Olha esse espunho, velho, olha como que a bicha ficou. Banquinho novo, ó. Descansinho central, cê é louco, galera. Olha pra vocês verem. Não, falar pra vocês verem, se vocês verem ela pessoalmente, vocês iam se impressionar, velho. Olha. Cê é louco. Galera, vocês viram aí como que a bicicleta motorizada tava, né? E se eu mostrar pra vocês hoje a situação dela, vocês não vão nem acreditar, né? Pra mim, tá ruim, tá horrível, tá péssimo, não gostei. Não aguento andar com as minhas coisas desse jeito, porque eu sou muito cuidadoso com as minhas coisas. Infelizmente, eu meio que desleixei um pouco sobre isso aí, tá? Mas hoje estamos aqui para mudar esse jogo, para refazer ela novamente. Então, no caso, vai ser uma nova bicicleta motorizada. A motorizada, galera, vou mostrar para vocês aqui como que ela tá, beleza? Já tirei o motor, tá? Para vocês verem como é que o motor tá. Já tirei o motor, tá aqui o carburador, tirei o escape. A chave está aqui também no chão, que eu tô mexendo. E, galera, para você ver como que a motorizada tá. Você vai falar assim, pô, Leandro, a motorizada tá legal. Galera, vou falar para vocês, não tá legal, cara. Não tá legal, não tá legal mesmo. Olha isso aqui pra vocês verem, ó. Olha como é que a minha vela tá ferrujada, como que tá o motor. Olha pra você ver a sujeira que tá esse motor, olha pra você ver. Cara, andar desse jeito não dá. Olha pra você ver o quadro, como que tá, ó. Tudo sujo. Olha os cabos de aço, pra vocês verem. Vou falar pra vocês mesmo, eu não tenho vergonha de falar. Olha pra vocês verem como é que tá o cabo de aço horrível. Olha pra você ver. Olha aqui, uma coisa que me incomoda, cara. Vocês lembram? Tinha um pezinho? Aí pra você ver, não tem um pezinho nem desse lado, nem do outro lado. Então, tipo assim, tá horrível. Fora também, galera, que vocês lembram que a minha roda estragou, né? Que eu quebrei a minha roda V-Max traseira, eu coloquei essa daqui. Só que não tem nada a ver com a roda, sim com esse pneu. Esse pneu meio que ele empenou. Em vez da bike andar reta assim, aí ela vai e faz assim, ó. Eu vou sentindo que a bike tá, ó, pulando. Então, porra, outra coisa também que me incomoda demais, galera. Então, eu vou mexer nessa bike por completo, tá? Tem várias coisinhas aí que tá me incomodando pra cacete. Vocês vão ver como que essa bike vai ficar novamente, beleza? Uma coisa que eu também quero falar pra vocês, tá? Vejo muitos de vocês aqui no canal, gostam muito dos conteúdos, assiste, dá o like. Muitos de vocês comentam, mas a maioria, galera, não é inscrito no canal. Então, você que tá vendo esse vídeo, você gosta dos vídeos, gosta das brincadeiras, gosta do entretenimento aqui. Pra quem me conhece aqui, me acompanha, sabe que aqui é uma resenha que só Deus, né? E eu também dou extremamente atenção pra todos vocês, tanto no YouTube, tanto no Instagram. Dou extremamente atenção pra tudo que vocês falam, pedem vídeos, sugestões e tudo mais. Então, você que tá vendo esse vídeo aqui, tá aqui até agora, você não é inscrito, se inscreve no canal pra dar essa força pra nós aí. Deixa aquele like também pra dar uma força pra nós, também comenta, compartilha com seus amigos aí, tá? Eu vou pedir muita ajuda de vocês, porque realmente, galera, a maioria das pessoas que assistem meu canal não é inscrito, tá? Não é inscrito do canal. Tem muita gente nova chegando, muita gente nova e tá aqui recentemente, que eu vejo, tá? Tá vendo muitos vídeos e não se inscreve no canal. Dá o like, comenta, mas não se inscreve. Então dá essa força pra mim aí. O que eu vou fazer na bicicleta motorizada, tá? Esse vídeo vai ser mais pra dar um resumo pra vocês, mostrar como que ela tava, como que ela tá hoje e o que que eu vou fazer nela, tá? Então, galera, simplesmente vou fazer o quê? Vou desmontar ela toda,
tá? Vou falar pra vocês, vou desmontar ela toda mesmo. E vou lavar esse quadro todo, vou ver se eu preciso de pintar ele. Se precisar de pintar, eu vou repintar ele. Se não, vou só dar uma lavada nele, que tá precisando de uma lavada boa. Que olha o tanto de graxa que tá esse trem. Meu Deus, olha. Aqui, ó, só de eu mexer, ó. Só de eu ter encostado, ó. Olha pra vocês verem. Tanto de graxa, tá o quadro, olha. Você tá doido, tá todo sujo, tá? Vou tirar o quadro, vou lavar ele todo, beleza? Vou tirar esse banco aqui, vou lavar todo. Vou lavar tudo, galera. Vou lavar tudo, deixar no meu mesmo. Vou tirar tudo, desmontar do zero, realmente, falar pra vocês. Resumindo, vou montar do zero, tá? Vou desmontar e vou remontar do zero. E Leandro, o que, que você vai comprar pra motorizada de novo? Galera, o que, que eu vou comprar de novo? Vou comprar outro guidão desse aqui também, que eu tô pensando. Pensando, não, vou comprar, porque esse aqui, olha lá pra você ver, ó. Ele não tem o furo, tá vendo? Ele é oco por dentro. E ele, gente, tem aquela parte de ferro aqui que você consegue furar e colocar o pezinho. Por isso que eu perdi o pezinho dos dois lados, né? Que na verdade, um eu perdi e o outro foi o Biel, sem vergonha, deixa aí comigo. Deixa o Biel comigo. Enfim, galera, vou trocar o guidão. Vou comprar outro punho. Vou comprar outro pezinho também. Vou comprar outro pneu também pra ela, beleza? Outro pneu que eu não tô aguentando, hein? E esse pneu que tá horrível, igual eu falei pra vocês, ela tá andando assim, ó, pulando, ó. Imagina, eu vou andar, mas você tá na bike, ó, você tá acelerando, pulando. Uai, tô dançando aí. Rebolation. Eu sou rebolation, né, Lucas? Tô andando assim, ó. Ó, de jeito, ó. Rebolation aí. Tá doido? Não dá também. Então vai ser guidão, pezinho, o punho, né? O pneu também eu vou comprar, então vou comprar os dois de uma vez, bom que eu já deixo aqui já. Cabo de aço também que eu falei pra vocês. Vou comprar outros cabos de aço, vou trocar esse aqui. Vou trocar o da embreagem, o do freio da frente e o do freio no pé também, que já tá horrível aqui pra vocês verem, ó. Olha, pra vocês verem, já tá horrível, ó. Todo espelado. Ai, cai não. Ah, meu Deus, você vai cair ainda? Você vai cair ainda nessa... Essa sacanagem não cai, não. Pera aí, só. Pera aí, fica quietinha. Fica quietinha, só. Não quer lá. Aí, ó. Tá falando dela, tá nervosa. Vou até sair de perto, ó. Sai de perto porque tá ficando nervosa. Tá ficando nervosa. Então, enfim, galera, eu vou comprar cabo de aço, tá? Vou trocar tanto a embreagem, tanto o freio da frente, tanto o freio de trás. Vou comprar novos canduítes também pra colocar nela também. Meu descanso central, galera, também tá sem um descanso, ó. Vocês lembram que teve um vídeo aí que eu quase perdi também. Então, vocês já viram que loucura. Eu quase perdi ele. Vou colocar. O descanso também, beleza? Vou fazer as ligações aqui, tudo certinho e tudo mais. Vou ver se eu compro outra vela também, beleza? Vou comprar um produtinho também foda pra limpar esse motor todo. Vocês vão ver, ó. Olha, vou mostrar pra vocês, ó. Como é que o motor tá todo regaçado, todo preto. Ó, meu Deus do céu. O motor nem parece ser cinza. Vou comprar um produtinho, vou trazer o vídeo aqui pra vocês também. Vocês vão ver que o produtinho é foda, tá? O produto é muito foda, turma. Foda, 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 foda mesmo, tá? E eu vou passar pra vocês aí, vou te mostrar o produto. E também vou mostrar pra vocês o resultado também do que ele dá, beleza? Esse escapamento também tem que limpar todo, pra vocês verem. Esse escapamento tem que dar um melzinho nele todo, deixei brilhando. Carburador. Vocês já conhecem, olha a sujeira que tá o bicho. Meu Deus do céu, olha aí. Nossa, essa mangueirinha aqui eu vou trocar ela, bom que eu tenho outra aqui em casa, tá? Essa mangueirinha aqui é a melhor, tá? Que ela é silicone, então ela não endurece, beleza? Vocês verem, ela não endurece, então se vocês querem comprar, vai em loja de moto e compra mangueirinha de silicone de moto, tá? Uma dica pra vocês aí, que eu sempre falo, quem fica no final do vídeo sempre tem a dica boa. Compra essa mangueirinha aqui que é uma das melhores, tanto essa pretinha aqui, vocês também podem comprar a própria da motorizada, Mercado Livre ou qualquer outro site da internet também, aquela de silicone, muito boa, tá? Top pra caramba, chegar a preta, porque já combina com a bike, né? Então enfim, galera, é isso aí que eu queria falar pra vocês, que eu vou iniciar um novo projetinho nela aqui, tá? Então vocês aguardem, eu sei que vocês gostam muito. Na verdade, galera, eu tô até mexendo nela, tá? Eu comecei a desmontar ela toda nesse exato momento mesmo. Então, tipo assim, pra não ficar aqui tanto de peça jogado aqui, falei assim, pô, não vai ser tão interessante eu fazer um vídeo com esse tanto de peça jogado, né? Então eu vou deixar ela assim. Que aí eu faço o vídeo pessoal, depois eu termino de desmontar. Faço os outros vídeos que eu vou mostrar pra vocês também das minhas compras que vai chegar, do produto do motor também, como que vai ficar. E depois eu vou mostrar pra vocês, pronto. Tá? Vai ser, tipo assim, um projetinho bem rápido. Bem rápido mesmo, não vou ficar enrolando demais. Olha o doidão de linguiça aí. Rindo. Se você for pintar a bike, mano, você é de rosa, vai parecer muito com você. É mesmo? Da Barbie? Combinar. Você vai andar também? Não. Vai, você vai andar, vai, safadinho, vai andar assim. Mas enfim, galera, é isso aí. É mais pra mostrar pra vocês, tá? Como que vai ficar. E comenta muito aqui embaixo, galera, o que vocês acham, o que vocês querem que eu trago aqui na motorizada. Vocês acham que foi uma boa ideia ou uma má ideia? Não tem nem jeito de falar assim que foi uma má ideia, né? Tipo assim, é uma pergunta boba de eu falar pra vocês. Não tem como nem falar que foi uma má ideia, né? Tipo, pô, mexer na bike sempre é top. Quem tem bike sabe o tanto que é bom. Bike, motorizada, moto, tudo que a gente for mexer, a gente sabe que é foda, né? Foda, foda, foda.
foda mesmo, cabuloso, né? Eu até dei uma sumidinha aqui também do canal, tanto do Instagram aí, que tava esperando algumas coisinhas, minhas encomendas também. Tá até que meio atrasado, né? Mas tá aí, vambora. Vamos fazer o bagulho doido aí. E falar pra vocês, comenta muito o que vocês achou, o que vocês querem entrar de novo, tá? E também é só o início, tá? Tem muita coisa pra mexer nela ainda, tem amortecedor pra trocar, vou trocar VMAX, vou trocar quadro, vamos dar muita coisa, vamos colocar uma cor nova nela, então vai ser muita coisa foda pra conhecer aqui no canal. Também fora as trollagens, fora vários vídeos. Vou dar muito spoiler pra vocês, não, tá? Vocês aguardarem que eu tenho doido mesmo, que eu dou muito spoiler pra vocês. E quem vier até o final, pega, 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 pega mesmo, tá? E como eu disse pra vocês, galera, se você não é inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo. Deixa aquele like, ativa o sininho, clica na opção todas pra quando sair vídeo novo aqui no canal, foda. Aparece na barra de notificação do seu aparelho e você não perder vídeo nenhum de Leandro Curtis, cabuloso, a lenda, cabuloso. Um dos maiores youtubers do Brasil, que eu vou me tornar um dia, pode anotar aí. E vocês vão estar sempre comigo, isso vai acontecer com vocês, me ajudando sim, porque sem vocês eu não sou nada, é Deus, minha família e vocês. Eu não sou nada, tá? Nada disso aqui teria acontecido, beleza? Então eu sou muito grato a vocês também, tá? E galera, me segue também lá no meu Instagram, que é @leandocurtisyt, tá? Me segue lá, muita gente também fica mandando mensagem aqui, às vezes me pergunta no Instagram, quer tirar uma dúvida, mas às vezes fica com vergonha, quer mandar mensagem, acho que eu não vou responder, galera, pode mandar, tá? Que eu respondo todo mundo. Quem tá aqui do canal, várias pessoas que vieram aqui do YouTube, vai lá, manda mensagem, até a sua, fala, pô, velho, achei que você nem ia responder, eu dou muita atenção pra vocês no Instagram, também posto alguns stories também fodas pra vocês, né? Muita coisa que vai sair aqui no canal lá, sair primeiro também, tá? Então vai lá também, me dá essa força aí, que o trem é doido mesmo, tá? É isso aí, galera, só mais pra mostrar pra vocês, agora eu tô começando a ladainha aqui, e é isso aí, vambora, tá? Mas é isso aí, galera. Até a próxima. É nóis, valeu! E fui. Bora pro projetinho cabuloso, minha gente. Ai, ai, ai.